Olá, sejam bem-vindos a esse apartamento na rua Marquês de Caxias. Eu tô no terceiro andar, numa sala íntima. Olha que delícia, gente. Eu gostei muito desse imóvel, é surpreendente. É uma casa de vila. Aí você já começa ela no segundo andar, elas são três andares. Aí você tem esse quarto, olha que graça esse quarto. Muito bonito, as coisas assim, muito bem feito. Parece até que é uma casa modelo, sabe? De tão assim bacana que ela tá. Tem alguns itens pessoais, né? Mas faz parte. Esse aqui é o segundo quarto, que é uma suíte, um belo de um armário, ar-condicionado, vista livre, escrivaninha do lado da cama. E tudo bem bonito, bem decorado. Aqui você tem no banheiro, box blindex, chuveiro elétrico. Eu vou mostrar para vocês agora uma outra perspectiva aqui dessa sala. E vamos descer? Vou mostrar lá embaixo. Lá embaixo tem uma outra sala, tem a cozinha e o banheiro. Vou descer aqui devagarzinho com vocês, bem no centro de Niterói. A localização aqui é boa, uma vizinhança bem tranquila também, segundo a pessoa que me recebeu aqui. Aí você tem aqui embaixo, você já desce aqui, ó, com a sala aqui do lado esquerdo, junto com aquela entrada ali. Tem essa sala grande, o lavabo, na verdade é um banheiro, né? Porque tem chuveiro, box blindex, chuveiro elétrico, e aqui a cozinha. Que legal. Ainda tem uma área aqui fora. E é isso aí. Para maiores informações sobre esse imóvel, basta você clicar nesse botãozinho azul aqui embaixo e agendar uma visita com um dos nossos corretores que estão andar. Tchau, tchau.